E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cotorão e tô querendo um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo. Que me pareceu bem da hora. Tô jogando pela primeira vez. Me pegou. Tô jogando esse jogo em Full HD. É um prólogo, tá, galerinha? É só o início do jogo. Só pra gente. Eu fiquei sem saber pra onde que ia. Pra gente poder conhecer o jogo. Tá, de início aqui eu já tô morrendo bem, hein? Tá, vamos escapar dessa mão aí. Ok. Bom, não parece ser um jogo de terror. É um jogo de aventura, mas vamos aí com o nosso ursinho aí de pelúcia aí, que é um amigão. Eu já fiz um jogo parecido com esse. A gente jogava com o ursinho de pelúcia e ele ajudava a gente. Ah, é o Billy. Beleza, Billy. Isso aqui é pra gente pegar ele? Ah, saquei. Dá pra pegar esse? Não. Tá, o personagem ele é neutro, né? Ele é... Eu acho que ele é mudo. Gostei desse chapéu seu, hein? Pra pegar o carrinho. Não sei pra que é isso. Ah, câmera lenta. Tá, isso aqui é pra baixar. Tá, por enquanto ele só pula. Abaixa. Eu acho que a gente vai ficar nessa pegada de ficar fugindo e interagindo com algumas coisas, né? Esse também é um jogo indie, tá, galerinha? Ah, eu tenho que pegar você e jogar você, né? Você é mais manhoso do que o outro, hein? Eu acho que é um garoto, eu acho. Opa. Tá, como que é um prólogo, galerinha? Pode haver uns bugs, pode haver uns lagzinhos aí, uns delay de render, porque não é o jogo completo, tá? Então, é compreensível isso aí. Ah, que da hora, essas luzinhas aqui. O que você tá arrumando?
Ah, colocou um chapéu. Tá, o que você quer? Será que dá pra pegar isso aqui? Tá, deixa eu... Beleza. E aí, o que nós temos que fazer? Tá, não era pra cair ali. Tá bom. Não era pra cair ali. Beleza. Tá, agora eu já saquei o que eu tenho que fazer. Pega. Isso. O que você arrumou, meu filho? Oh! Ah, o que você arrumou, doidão? Não sei o que você arrumou. Cadê? Tá, o jogo deu um. Ele sobe? Não, não sobe. É um jogo de puzzles, né, galerinha? É um jogo de puzzles. Puzzles com...
Não é um terrorzinho, mas... Tá, pra comandar ele. Ah, ok. Ah, pra mover... Pera aí. Ah, tá. Eu não preciso direcionar, não, tá? Beleza. Vai dar essa rodinha aqui e levar para ser o objetivo para fazer. Tá. Mãe também. Era um fantasma? Não dá para interagir. Tá, se não aguenta a altura, tá certo. Dá pra cortar? Não, não dá pra cortar. Você subiu. Tá, beleza. A câmera não se mexe, tá? Então não tem controle nenhum sobre a câmera. Os efeitos sonoros estão muito bom, galerinha, muito bom mesmo. Eita, você viu a morte, hein? Isso, meu amigo. que você arrumou ali? Tá, eu acho que eu saquei. A fumaça ali, eu acho que me matou, né? Ah, mas o trem tá me matando de qualquer jeito. Tem alguma coisa?
É, você nunca deixou passar. O que será que eu não tô reparando? Se tem alguma coisa com isso aqui. Por que que você pode passar aí ou não? Ah, é meio injustiça isso aí. Você que eu tenho que passar abaixado? Peraí. Ah, olha aí, cheio das treta. Beleza. Missa cheia das 9 horas. É, corre, meu amigo. Corre, porque senão ele... Embora. Ai, ai. Vamos ver. Vou jogar você lá em cima. Assim, só fica olhando, vira o pescoço. Oh, meu Deus! Então, eu acredito que o jogo vai ser nessa base mesmo. Eu acho que a gente vai ficar fugindo com esses esqueminhas de puzzles aí. Início. Embora. Olha. Uma coisa aqui? Tem não.
Saquei. Tá aí agora. Eu achei que dava pra pular, mas não deu. Beleza. Vamos lá, né? Ah, claro, nós tá no alto. Muito bem. Tá, então a gente tá numa aeronave. Uia. Opa! Pega esse aqui. Ah, claro. É só por um lado, né? Tá, entendi. Tá, entendi, entendi, entendi. Beleza. Tanto trabalho para nada. Cadê você?
Um assalto pra caramba. Vou tentar de novo. Bora. Eu tô morrendo mais, galera, porque o que a gente não controla a câmera, então. Ah, sério? É foda, hein? Fica aí. Bora. Nada aqui, vem aqui. Tá, e não vira pro lado de lá, não vira pro lado de cá. Também não pula aqui. Saquei. Saquei. E aí? Empurrou a caixinha ali, mas meu amigo, bem que troço. Saquei, hein? Valeu, Billy. Ser um companheiraço. Balançando as perninhas. Tá, então a gente tem que ir até o farol. Bacana. O gráfico é bem bonito, hein, galerinha?
acho que agora tem merda, hein? Morreu não, né? Não. Esse aqui é pra empurrar pra lá, né não? Meu amigo. Pô, era pra pular, né? Aquela alavanca ali. Tá, como é que eu vou pegar aquela alavanca ali? Será que eu vou ter que... Deixa eu ver aqui. Vem aqui. Vem. É, você sem o Billy, você não é ninguém. Você não é nada sem ele. Não, meu amigo. É cornista. Ai. Agora. Não vou subir aqui não. Tá, eu sei que tem que pegar a caixinha de novo ali, né? Tá. Eu que vou ter que ir, né? Porque você não vai, né? Isso. Isso. Olha lá. Também dá uns pulos também, Billy. Que uns pulos meio gigante, hein? Tá pra onde? Agora eu vou errar, não sei pra onde você foi. Nossa, já que você ia morrer. E agora? Pra onde?
Pega. Tá, tem mais alguma outra coisa? Não. Sobe, é isso. Valeu, Billy. Você é um sim muito foda. Tá, grife. Então, galerinha, é isso aí. É o jogo, é um prólogo do jogo, né? Um jogo bem da hora, bem massa. É, espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito, se inscreve no canal, dá um likezinho, que isso ajuda muito, galera. E se vocês gostaram desse vídeo e quiserem ver o jogo completo, deixem nos comentários aí. E quanto mais like tiver, eu ver que vocês curtiram, aí eu resolvo trazer o jogo completo aí pra vocês. Então é isso aí. Kotoro Hitokiri-san aqui. Falou, até mais e sayonara.